Pessoal, hoje, num momento todo especial, estamos aqui com a missão de convidar a todos, todas e todos para o encerramento da 16ª Copa da Visibilidade lésbica. Arte de Amar, que está acontecendo no Recreio Clube de Campo, domingo a partir das nove da manhã. É o um encerramento com entrega de premiação, uma confraternização muito grande. Teremos como convidados especiais além das autoridades. Um show super bem bolado, legal para dançar, brincar, ao comando de DJ Marcelo Forte e a cantora Petrúcia Valéria. Portanto, em nome do Arte de Amar, em nome da União do Povo Santa de Virgem, em nome do projeto Esporte Colorido, em nome do pessoal da Copa, eu quero agradecer demais o apoio da Casa Civil do Governo do Estado do Ceará e da Barraca O Ujoca. Estaremos nesse momento lá. Com muito prazer esperando a receber todos vocês. A entrada é franca, gratuita. E quem quiser tomar aquele banhozinho de piscina, aí vai pagar só uma pulseirinha que é o que cobra lá para ter acesso às piscinas. No mais, das nove da manhã, no próximo domingo, até as 14 horas, nós teremos muito futebol feminino e muita música, dançante e brincante.